Este certamente será um dia histórico. 14 de setembro de 1917. Se precisar, manda bala! Se precisar, eu mando bala! Mando bala! É no Rio do Bigode que fala. Santo, o senhor não é. Em breve, nós teremos muita gente morando por aqui. Cheguei aqui durante uma grande epidemia. Vamos comemorar! As nossas histórias estão divididas pela linha do trem, mas unidas pelo progresso de Prudente. Agora sim o nosso patrimônio começa a prosperar. Vontade de lutar contra a ditadura, que eu sequer sabia o que era enorme. Seja trabalho, concular!